questão cultural do SESC como um todo, né, é de uma importância muito grande, principalmente para o nosso estado. Através do SESC, que nós temos possibilidade não só nos segmentos da música, no segmento da música, do teatro e etc., dança. Então, esse suporte que o SESC dá para a cultura, para o que se desenvolve no estado, é muito importante. Essa questão da música, né, especificamente, a gente poder manter, tem um trabalho montado, várias pessoas possuem um trabalho montado, e o SESC oferece condição para que seja apresentado isso com uma qualidade, com os recursos que o SESC oferece, as ferramentas, som, luz, técnica, etc.